Olha aqui, eu tô com um negócio aqui. Cuidado. Olha aqui, eu vou pôr aqui, ó. Cuidado, Super Danão. Cuidado. E aí, Super Danão? Tá frio aqui, Super Danão? Tá muito frio, galera. Tá muito frio? Sim, por isso que a gente tá fazendo uma fogueira. E aí? Ó a, Eu tô virando costa aqui. ó a fogueira aí do Super Danão, galera. Cuidado com a fumaça, Super Danão. Mas cuidado. E aí, Super Danão? E aí? Nossa, Quantos- papai, faz uma tocha aqui pra mim. Quando você vem aqui, o que você faz aqui, Super Danão? Você brinca de quê? Fala pra galera. Brinco de terra. A gente recolhe lenha pra fazer a fogueira, não é, Super Danão? E o que mais? Eu brinco com o papai. Isso aí. Agora faz uma tocha aqui, papai, pra mim. Vou fazer uma tocha agora pro Super Dondon, galera. Põe fogo aqui em cima assim pro fogo ficar assim, ó. Cadê a mamãe? A mamãe tem um bombril pra nós fazer o fogo, Super Dondon? Mamãe tem um bombril não, Super Dondon. Não, é. Pera aí, Super Dondon. Deixa eu jogar umas cascas aí pra poder o fogo ficar mais alto. Ó, Super Dondon, vou fazer uma mágica. Fala pra galera aí. Ó o que nós vamos fazer. Galera, o fogo vai sair um monte de negócio, galera. Presta atenção, galera. Ó, galera. Ó, galera. Galera. Pera aí, galera. Fica olhando. Ó, galera. Ó, galera. Ô, galera, eu também consigo. Eu também consigo. Pera aí, deixa eu filmar você fazendo, Super Dondon. Vai, Super Dondon, rapidinho. Isso aí, Super Dondon, isso aí. Tá bom, chuta. Vai machucar, Super Dondon. Aí. Agora vou botar madeira. Madeira, cuidado, Super Dondon, afasta da fogueira. Oi, Xuxa. Isso aí, Super Dondon. É isso, galera. Ô, super papai, faz aqui minha tocha. Hã? Vou pegar fogo aqui, ó. Vou fazer uma tocha pro Super Dondon ali, galera. Só um minuto, viu, galera? Não, faça. Não, pai. Não, super papai, não é coisa. Isso aqui é tochinha? Faça pra trás, faça. Faça, é perigoso. Você que jogou. Vai, super papai, faça aqui. Vou fazer uma tocha. Então faça aqui, super papai. Aí, galera, o Super Dondon tá tentando fazer uma tocha, galera. Aí, galera, tá à noite, galera. Mostrar pra vocês onde que é o campo meu e do Super Dondon, galera. Mostrar pra vocês, ó.